Oi, gente! No vídeo de hoje estou em um lugar diferente do que vocês são acostumados. É o meu quarto, mas é outra parte dele. E como vocês já viram no título, eu vou estar arrumando meu closet. E, gente, acabei de tomar banho, vou fazer isso com o cabelo molhado mesmo, bem caseira, sabe? E eu resolvi nada mais, nada menos do que responder algumas perguntinhas que vocês sempre fazem pra mim quando eu coloco enquetes lá no Instagram. E então eu imprimi elas e enquanto eu vou arrumando o closet eu vou respondendo. Eu espero que vocês gostem, já deixa o like, me segue no Instagram que vai estar o link aqui na descrição do vídeo, porque eu sempre faço perguntas e enquetes e posto fotos novas lá. Enfim, vamos pro vídeo. Vou começar mostrando pra vocês a situação, né, desse lugarzinho abençoado. Então aqui eu deixo bolsa pendurada, mas aqui dentro também tem bolsa, tem boné ali, olha só. E lá em cima também tem bolsas, tem pijamas, tem roupa de academia que tá toda desdobrada. E, gente, tcharam! Muitas roupitas, não tem nem espaço, assim. E tá tudo bagunçado, tipo, antes era por ordem de cor, porém, eu fui bagunçando tudo. E lá embaixo tem meus tênis. Aliás, se vocês quiserem que eu atualize o vídeo mostrando os meus tênis, eu posso. Ali, gente, tem botas, olha só, botas, sandália, sapatinho, um monte de coisa, negócio de treinar, de fazer exercício. Galera, eu vou começar tirando as roupas daqui do closet. Primeiro os cabides maiores, com blusas e coisas do tipo. E vou colocando aqui na minha cama. Porque eu também vou tentar ver algumas coisas pra doar e tal. Faz tempo que eu não organizo, mas faz um mês assim, eu tirei algumas roupas pra doar. Mas eu tô sentindo que tem mais coisa que eu não tô usando no meu guarda-roupa, então eu vou tirar mais coisa pra doar. Isso é uma coisa muito boa pra vocês fazerem quando vocês tiverem um tempinho sobrando, sem fazer nada em casa e tal, fim de semana. Olha suas roupas, dá pra quem precisa, dá pra amiga que você vê que tem menos que você. É uma coisa muito boa. Enfim, eu vou tirando as blusas antes e aí eu vou colocando na cama. E aí eu já vou começar a responder as perguntas que eu falei pra vocês que eu ia responder. Eu vou ver as coisas que eu tô usando nesse inverno e que eu não e as coisas que eu não usei. As coisas que eu não usei e sei que eu não vou usar, eu vou acabar doando. Então vamos começar. Vou responder a primeira pergunta, gente, e essa pergunta é do Instagram. It's Giovana, com 2N, _SZ. E ela tá perguntando, você foi morar aí já sabendo falar inglês? Gente, quando eu vim morar aqui, eu sabia falar hi e bye, entendeu? Tipo assim, só isso. E eu não sabia nem pedir licença, assim, pra ninguém. Foi bem complicado, gente. Pra eu aprender a pedir pra ir no banheiro na escola, meu Deus do céu, 2 semanas pra aprender uma frase. Mas a vida é assim, sempre aprendendo e evoluindo, né? Tá mais ou menos separado pra na hora que eu for colocando no cabide já ficar tudo bonitinho. Mas vou responder outra pergunta, olha só. Deixa eu ver. Uma amiga minha que o Instagram... Thaís, _Peroto, perguntou, gosta de morar aqui?
Gente, ela é americana, ela também mora aqui e ela também fala português porque a família dela é brasileira. Mas enfim, ela perguntou se eu gosto de morar aqui e eu gosto muito de morar aqui, mas eu tive que aprender porque no começo eu não gostava, mas agora eu comecei a gostar por causa que eu fui fazendo amizades, tenho namorado, tenho meu ciclo, assim, já me acostumei, sabe? Então, sim, para essa pergunta e vamos para a próxima. Como estão as coisas aí? Eu vou falar certo. Esse quem perguntou foi o Dix Abner Kleisleri. Acho que é assim. E tá tudo bem, graças a Deus. A gente tá estudando pela internet. Então, eu fico a semana inteira em casa estudando. E aí, fim de semana eu saio. E tá tudo bem, graças a Deus. Novo ano, vida nova. Vamos que vamos. Como vocês puderam perceber, a maioria tipo assim, camiseta mesmo, todas ficam no meu closet, tipo em cabides. É o jeito que eu acho mais prático, tipo, mais fácil. Agora, a regatinha fica nessa cômoda aqui, eu acho que é esse o nome, né? E depois eu tenho que arrumar também. Gente, tem muita roupa, graças a Deus. A próxima pergunta é da Andrade.Julia. E ela me perguntou assim: você fazia curso de inglês no Brasil ou aprendeu sozinha? E, gente, é o seguinte, eu nunca fiz curso de inglês lá no Brasil. E quando eu vim pra cá, eu fiquei 3 meses dentro de casa. Então, até começar a estudar, né? Ah, pra quem não sabe, eu sou coxa branca. Mas enfim, até começar a estudar. E aí, eu não fiz curso quando eu cheguei lá no Brasil. E quando eu vim pra cá, eu demorei muito pra ir pra escola. Daí quando eu fui pra escola, tinham brasileiros lá que me ajudavam bastante. E aí, já fiquei de férias do colégio, já entrou o summer, o verão. E aí, tipo, isso prejudicou muito tempo do aprendizado, assim, pra mim. Enfim, agora eu tô fazendo curso de inglês pra aprender e aperfeiçoar, mas eu consigo me virar, assim, só que eu tenho muita vergonha de falar perto de brasileiros e tal. Galera, eu tirei tudinho, todas as roupas que estavam nos cabides e agora, olha a situação disso, meu Deus do céu, olha o tanto de cabide que sobrou. Muitas roupas eu tirei dos cabides e alguns estavam sobrando mesmo. Outra coisa que eu quero pedir e perguntar pra vocês é se vocês querem que eu grave tour pelo meu quarto, pra vocês conhecerem meu cantinho que eu gosto tanto. E a resposta pra mim vai ser vocês deixarem muito like, compartilharem o vídeo, comentarem que vocês querem que eu grave o tour pelo meu quarto, porque aí eu vou estar fazendo um vídeo de transformação do meu quarto e tour ao mesmo tempo. E eu tô muito ansiosa, eu só preciso saber se vocês querem ou não. Antes de colocar os cabides, vou aproveitar e responder uma pergunta da Maria_Vitória_Nascimento. Ela me perguntou assim: qual o seu estilo de roupa preferido? E, gente, pra ser bem real, assim, bem honesta, eu mudo toda hora, assim. Eu gosto bastante de usar camiseta vamos supor, camiseta da Nike, da Champions, sei lá, tanto faz, sabe? Coisa confortável, gente. Tá vendo? Moletom, blusa. Eu não sei se ela tá... Eu não sei o nome do estilo. Todo dia muda. Um dia eu gosto de uma coisa, um dia eu gosto de outra coisa. Ah, calça. Eu gosto daquelas calças jogger, que elas são, tipo, soltas na perna e fechadinha bem aqui. Gosto bastante desse tipo de calça e normalmente eu coloco as minhas camisetas por dentro da calça, que eu gosto bastante. Acabei de pesquisar as ordens de cores, gente, porque eu sempre fico na dúvida na hora de arrumar no closet de volta. Vou estar deixando aqui pra vocês, pra quem tivesse inspirado em arrumar o guarda-roupa junto comigo. Próxima pergunta. Essa pergunta foi da Nicole, __. E a pergunta dela foi: como foi mudar de país sem falar inglês e ter que deixar os amigos? Você demorou para se acostumar? Gente,
surreal. Minha vida mudou de um dia para o outro. Até hoje eu não acostumei, tipo assim, agora eu consigo falar essas coisas sem chorar, antes eu não conseguia. E assim, foi muito difícil, não é uma coisa fácil, mas eu sei que foi uma coisa necessária, é uma coisa necessária pra minha vida. E assim, se eu pudesse fazer meus amigos, minha família principalmente vir aqui, tipo, amanhã, elas já estavam aqui. Tipo, eu tava dormindo, elas já chegaram aqui. Mas como não é fácil, né, gente? Essas coisas acontecem na nossa vida e a gente tem que saber lidar. Eu aprendi, aprendo todos os dias, eu sinto falta, eu ligo, eu converso. Mas o meu coração tá sempre partido, né, porque... Tipo assim, eu queria muito estar passando essa fase da minha vida perto das pessoas que eu amo e elas estão no Brasil. Eu não vou chorar, gente. Enfim, não foi fácil acostumar até hoje, eu sinto saudade. E é isso, vamos pro vídeo. Mais uma pergunta aqui, que é da Lari_Rosa Correia. E ela tá perguntando como está seu inglês. Como eu já falei em algumas outras perguntas, eu ainda tô aprendendo, tô perdendo a vergonha. Gente, as perguntas estão muito parecidas, todas elas. Tipo, parece que as pessoas falaram, nossa, eu vou perguntar só disso hoje. Gente do céu, eu tava aqui gravando vídeo pra vocês e um carro acabou de bater. E, tipo assim, as coisas que aconteceram foram coisa de Deus. Porque, tipo, o carro bateu e ela fez a curva e o carro não parava de andar. E ela passou de raspão, vou mostrar pra você. Ela passou de raspão daquele carro ali, tipo assim, um dedo. E tinha outro carro, tipo, naquela faixa ali, que a policial chegou. E, tipo assim, o carro tava vindo e ele não freava mais. Aí correu um monte de homem pra ajudar ela. E agora a polícia acabou de chegar aqui e vai ver se ela tá bem e tal, mas o carro, coitado, ficou daquela situação, bateu lá e tem um monte de coisa jogada. Mas agora, né, que Deus ajude ela, que esteja tudo bem e eu vou continuar arrumando minha baguncinha aqui, né? A próxima pergunta é da Lari_Rosa Correia. Pra quem não sabe, ela é minha melhor amiga. Fazem 2 anos que eu tô aqui nos Estados Unidos e nossa amizade continua a mesma, graças a Deus. Assim, é claro que não é fácil a gente estar longe e tal, mas enfim, vamos pra pergunta dela. O que mais sente falta do Brasil? E assim, literalmente minha família, ela, minhas amigas, a minha rotina, a minha casinha. Ai, gente, não tem como falar. O que mais sente falta é da vida, assim, né? Tipo assim, eu passava a semana inteira em casa, a Larissa ia lá pra casa, eu ia pra casa dela. Fim de semana eu ia pra casa das minhas tias, do meu avô, da minha avó. Gente, era o máximo, assim, sabe? Minha vida. Tipo assim, é o que eu sinto. Essas foram as roupas que eu tirei pra doar. Antes de eu doar, como eu sempre faço, eu mostro pra minha mãe se ela tá de acordo e tal, com tudo que eu vou tirar. Vejo se ela quer alguma coisa. Olha só, tem muita coisa aqui, gente. Muita coisa. E o closet ficou assim, por fora da mesma coisa. Aí as bolsinhas e os bonés. Lá em cima... Nossa, gente, não tá focando. Ó, lá em cima ficaram as minhas 2 bolsinhas pequenas, porque pra quem não sabe, eu amo. Olha só, tem mais essa. Lá atrás tem a minha mochila. Aí aqui tem leggings de academia, regatinhas, pijamas. E lá atrás tem mais pijama e shorts também. E as blusas, gente, e as coisas de cabide ficaram assim. Eu tô in love, sabe? Eu tô apaixonada, tô amando. Olha, roxo, azul, verde, amarelo, laranja, vermelho, bordô, rosa, branco. E aí aqui vem para os casacos e lá atrás os vestidos. E os sapatos ficaram assim, bem limpinho. E agora nós vamos para esse móvel aqui, que eu coloquei todas as minhas blusinhas de manga comprida. As azuis, as pretas,
Só tem uma cinza, branca, bege, vermelha. Essa segunda gaveta é de meia, sutiã, top, essas coisas. Aqui ficam as minhas calças jeans. Gente, não tá focando, meu Deus. As minhas calças jeans, calça de sair e tal, olha só. Na última gavetinha, eu deixei calças de moletom, as minhas calças da Adidas e leggings de tecido, assim, tipo... que, oh, meu Deus, não tá focando. Que pega pelo, sabe? E, gente, foi isso, basicamente. Gente, e esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi meio cansativo, sim. Eu tô até suando, porque eu tô de moletom, né? Mas, enfim, gente... eu já vou deixar meu Instagram aqui na descrição do vídeo para quem quiser me seguir lá para acompanhar, para sempre que eu postar enquetes responder, porque agora eu vou começar a responder mais. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado, se inscrevam no canal, ativem o sininho das notificações, deixa o like aí embaixo, beijos e até o próximo vídeo, gente. Comenta muito porque eu amo responder vocês.